Aí, galera, dona da Fita TV, nós estamos aqui com o Atila. Olha o que ele ofereceu pro professor. Uma maçã, cara. Você não tem cerveja, não, meu? Porra, não tem. Caraca, olha. Nós estamos aqui no terceiro desafio Lavras Carrancas, que o Atila mais a Renata aqui estão agitando aqui. Meu amigo, dê um detalhe. Isso aqui é competição, é um rolê, é um passeio, um desafio. Que diabo é isso que os caras sumiram, pô? Só pra não esquecer, também o Jânio tá organizando do circuito. Ah, o Jânio, beleza. Exatamente. Cadê ele? Ele já tá... Já Jânio! Ei, não tá aqui não, tá aqui não, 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 não atendeu. Ah, lá, tá lá embaixo. Ah, diga lá, diga lá. Então, aqui é um cicloturismo, só que sempre tem alguns que querem avançar um pouco mais. Alguns? Só tem socador, aqui os mineiros é tudo socador, malaco. Aí... É, eu tenho raiva da mãe, os caras. Ô, louco! Então, infelizmente, talvez ele esteja até perdendo um pouco do visual, né? Mas a intenção aqui é o cicloturismo, é estar apreciando, é estar confraternizando e tudo mais. Viu? Beleza, ó. Tem uma garotinha, como é que você chama mesmo? Perdeu o seu nome aqui? Débora. A Débora aqui tá mandando ver, tomou 3 capotes básicos, ele tá estreando a sapateira, não é? 3. É, tá certo. É, mas ela tá bem escoltada aqui, com o camarada aqui que não, tem um... Tamo protegendo. É, tá protegendo aqui, ó. Olha aqui, ó. Nós temos aqui o cara da moto. Outro cara da moto, aqui tem um casal que não sei o que tá fazendo, mas tudo bem, tá... Não deixa a gente se perder, entendeu? Ó, tem um homem escolar, assim, com os professores, e se eu precisar aprender alguma coisa, olha... Mas tá uma maravilha esse negócio aqui. Cara, ó, e o queijinho, quando vai rolar? Ô, cavaleiro, cadê o queijinho? Quando vai rolar o queijinho? Uai, eu tô por entender também, eu tô querendo saber quando vai rolar. Queijinho, queijinho, a goiabada, o cafezinho, essas coisas mineiras. Tá bom. Boa, pro índio, fubá. Agora vamos rolar mais quanto? Metade, né? Falta quanto? Exatamente, quanto 35, falta? Nós estamos com 35 km, faltando mais 35 km. 30 de terra e 5 de asfalto. Ah, senhora, só descida. Não. Puta, o cara não anima, gente. Olha, o terceiro desafio, vem pro quarto, porque o terceiro tá sendo desafiador mesmo. Valeu, nós na Fita TV. Oi, galera do Nós na Fita TV, nós estamos aqui com o Bregaldi, é isso? O Bregaldi, cara, esses caras, nós estamos no terceiro desafio. É, lava as carrancas. Olha o Robertão ali, ó. Caraca, meu, olha o caminhão vassoura perseguindo a gente. Meu, isso é injusto, o caminhão vassoura. Vai, vambora, vamos dar um tempinho aí. E tal e qual, vambora. Que tá na hora. Olha lá, Roberto.